A graça e a paz de Deus, nosso Pai, o amor de Jesus Cristo, a comunhão do Espírito Santo, a invocação dos nossos padroeiros, Santana e São Joaquim, estejam convosco. Bendito seja Deus, que nos criou no amor de Cristo. Irmãos, reunimos nesta hora da tarde com alegria para celebrarmos os louvores de Deus que resplandecem nos seus santos. Santana e São Joaquim, os padroeiros deste lugar, desta paróquia, da Beira. As orações são as próprias dos santos, as leituras são as próprias deste domingo, portanto, 17º domingo do tempo comum. Neste dia temos a primeira comunhão de uma criança da nossa comunidade de Aiar e a opção de fé da Maria e da Juliana. Vamos alegrar-nos também com eles, com a sua família, e o associo também ao celebrar os 25 anos de padre nesta comunidade que sirvo desde 2008. Para mais dignamente celebrarmos estes mistérios, reconheçamos que somos pequenos.
grande. Padroeiros da nossa comunidade, vos abençoe, proteja-vos, confirme na paz. Amém. Nosso Senhor Jesus Cristo manifestou de modo admirável, se modificava nos santos, a força e a imagem do mistério pascal. Faça de vós testemunhas fiéis do seu Evangelho. Amém. O Espírito Santo, que desceu sobre São Joaquim e Santana, nos dê um sinal de caridade divina, nos torne capazes de formar uma verdadeira comunidade de fé e de amor. Amém. A bênção do Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo, deixe sobre nós e permaneça para sempre. Amém. Vida em paz com o Senhor. Graças a Deus.